Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local, estou fazendo um retorno aqui, certo? Devido o que aquela senhora contou pra mim sobre há um tempo atrás. Cara, tem muitos bichos voando aqui devido à câmera, tá, pessoal? Tô com cigarro aqui, tentando fazer uma fumaça aqui, mas... vem no olho, é terrível. Bom, pessoal, continuando aqui, tá? Devido o que aquela senhora falou, que há muito tempo atrás eu tenho um parente médium e tal, e também desciam pessoas aqui, debaixo, ao lado do bambuzal, sentido ponte ali, que acabaram sendo machucados ali, não sabiam... Cara, são muitos bichos aqui, pessoal. Olha isso pra vocês verem. Olha o tamanho, tá? Não é legal, ok? E é isso, pessoal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Não tá dando pra fazer muito bem a abertura, são muitos bichos aqui, ok? É isso aí, eu espero conseguir algo pra vocês. Bom, pessoal, vou estar fazendo o seguinte, vou estar entrando aqui, ok? Só que antes, eu vou mostrar. Ao redor da casa, certo? Deixa eu ver se eu tenho acesso aqui, ok? Bom, é ali embaixo, o local de destino hoje, mas eu vou estar mostrando aqui também ao redor da casa. Você é louco, parece que dá para escutar a voz aqui, pessoal. Bom, vou estar andando com cuidado aqui, tá? Pra passar por aqui, ok? Tem um mamu aqui. Vão grudando no corpo, cara, não é fácil. Pô, aqui não tem saída. Caramba, olha isso. Mais um, mais. Bom, eu tenho autorização de estar gravando aqui, ok, pessoal? Tá? É isso.
Peço licença aqui do local. Opa, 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 escuta, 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 escuta. Cara, eu lembro de tudo que eu passei aqui, tá, pessoal? Do que aconteceu aqui, certo? Da porta, de tudo isso aqui, tá? Tá pegando aqui o aparelho? Desligar aqui, deixa eu ver se a lanterna para certinho aqui no peito, ok? O aparelho tá ligado, certo? Pra vocês, ok? Pessoal, a lanterna caiu aqui pra dentro, ó, tá? Então eu vou desligar. Deixa eu ver aqui como tá aqui a lanterna de testa. Aumentar um pouco o foco, certo? Deixar posicionado aqui. Existe algo que queira se comunicar comigo nesse momento? Se aproxime agora. Opa, opa. Tá me chutando aqui, tá, pessoal? Tô olhando pra frente. Eu falo pra vocês que é difícil fazer uma gravação. Sentido aqui, ó, deixar aqui na horizontal aqui, tá? E deixar de olhar pro chão. Por isso que muitas vezes eu filmo aqui, ó, tá? Porque se tiver uma cobra ou algo do tipo, não é fácil. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Meu nome é Ulysses Deadline. Opa, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, impressionante. Não tenha medo, se comunique comigo nesse momento. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Pra vocês verem. Olha o aparelho. Vou olhar aqui ao chão, tá? Aqui é muito perigoso. Certo? Olha isso, pessoal. Como o aparelho fica aqui dentro. É impressionante. Peço que vós interaja comigo nesse momento. Cara, olha isso, pessoal. Cara, é impressionante o aparelho aqui. Olha isso, bombando no vermelho. Cara, é impressionante. Cara, você é louco. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Opa. Tá descendo até o local lá, tá? Eu faço um retorno aqui, certo? Cara, é nesse lugar aqui. Vós queira mostrar algo pra mim? Pode estar se aproximando aqui, diga algo. Olha isso, cara, você é louco. Tá fazendo o seguinte, pessoal, tô desligando o aparelho aqui, ok? Guardando ele aqui, pegar a lanterna de peito novamente. Vou tá indo até o local, certo? Eu faço um retorno aqui, pessoal. Como eu falei pra vocês, o destino
é lá no local, certo? Abaixar aqui, tá, ó. Muitas sujeiras aqui, pessoal. Acaba jogando lixo, tem até resto de fraldas, ó. Opa, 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 opa. Ah, que estranho. Pera aí, pessoal. Funcionando isso aqui, ó. Tá? Eu vi algo ali, não tenho certeza. Deixa eu ver rápido aqui. Ok. Eu não tenho certeza. Cara, o cheiro tá horrível aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. É impressionante. Ao mesmo tempo, pode ser que o papel tava aí e foi jogado lá, tá? E olha isso. Olha isso. Deixa eu tentar tirar aqui pra vocês verem. Não sei se dá pra ver direito, pessoal. Ok, vou tentar aqui focar o melhor pra vocês. Tá? Mas aqui, ó. Aqui. Tem o número 4666. E aqui tá escrito máscara. O cheiro, pessoal, aqui é insuportável. Cara, vocês não têm noção. Bom, vou estar indo até o local, certo? Sei lá. Pode ser só coincidência com o papel jogado ali, certo? Aqui, pessoal, para passar aqui, ok? Ai, cara, esse caminho aqui é terrível até chegar lá. Bom, vou descer com cuidado aqui, tá, pessoal? Ok? Aqui, pessoal, nessa descida aqui, onde dizem que foram dois... Opa. Onde dizem que teve um rapaz que tomou a chicotada aqui, tá? Que tomou as bordoadas aí. Certo, o rio tá logo ali. Ok? Acho que esse aqui é o limite que eu consigo chegar.
devido a esse espaço que tem aqui, certo? Deixa eu ver como é que é pra cá. É, não tem como ir, ó. Muito mato, certo? Não sei se eu consiga passar aqui, ó. Eu vim aqui por baixo, mas não é legal passar por baixo disso. Olha, pessoal, não dá pra continuar, certo? Impossível continuar, deve ser um buraco aqui, ó. E aí, logo ali tá o rio, certo? Eu acredito que eu não consigo ir pra baixo da ponte, a não ser que eu vá cortando aqui de alguma forma, certo? Até chegar lá, que não é legal. Até porque tem esses bambus aí, correm um risco muito grande de cobra ou algo, ou coisa do tipo, certo? Tá passando aqui de volta. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar retornando aqui. É que não dá pra passar por aqui, tá? Mas eu vou tentar algo aqui agora, tá? Vou tentar algo aqui. Tá um pouco mais próximo aqui. E perto aqui. Ok? Pessoal, vocês não têm noção. Vou fazer o seguinte, vou estar pegando aqui novamente o aparelho K2, certo? A lanterna sempre cai para dentro aqui, pessoal. Essa lanterna aqui, ó, tá difícil, hein? Mas aqui tem a claridade suficiente, ok? Eu vou estar ligando aqui o aparelho, certo? Opa, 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 opa. Cara, algo se mexeu aqui ao meu lado. Ai, minha nossa. Eu peço que é que esteja aqui nesse local. Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento através desse aparelho. Cara, olha isso, pessoal. Eu peço que vós diga o porquê da vossa permanência aqui nesse local. O porquê vós existe aqui nesse lugar. Olha isso, olha isso. Ai, cara do céu, cê é louco! Cara, olha isso! Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal! Cara, eu tô guardando aqui o aparelho. Cara, dá uma olhada nisso, olha aqui meu braço. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha o vermelho que ficou. E olha isso, ó. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso aqui, ó. Cara, cê é louco! Não é possível. Cara, é impressionante o que aconteceu ali. E olha isso. E olha aí só como é que eu tô, pessoal. E olha como é que eu tô arrepiado, ó. Olha isso, pra vocês verem, ó. Cara, e olha a marca aqui, ó. Olha isso. Olha isso, cara. Foi impressionante. Olha isso, pessoal. Olha a cacetada aqui, ó. Olha as marcas, ó. Olha a marca que ficou no meu braço. Olha isso, pra vocês verem, ó. Cara, dá uma olhada nisso, cara. É impressionante, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. A bordoada. Cara, cê é louco. E olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara,
o negócio encaixa certinho aqui, pessoal. Acredito que deve ter um encaixe melhor aqui. Cara, cê é louco! Opa, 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 opa! Opa, opa, eu vi alguma coisa passar ali, pessoal. Cara, eu vi alguma coisa passar ali. Cara, eu tenho certeza que eu vi algo passando aqui, pessoal. Cara, eu vi algo passando aqui, vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, cara, impressionante, cara. Você é louco. Impressionante isso aqui, pessoal. Olha isso. Olha isso. Cara, e olha as ranhuras aqui, ó. Cara, cê é louco. É impressionante. É impressionante. Existe algo aqui nesse local que possa se manifestar nesse momento aqui? Apareça. Cara, tem alguma coisa aqui ao redor, pessoal. Você... Ui, cara, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, meus olhos encheram de terra agora. Vocês não têm... Satanismo e bruxaria.
fechado. Você só mais a poder não se deixe lugar. A coragem ultrapassando o